Fala pessoal, quero aprender a consertar a maquininha chinesinha do dragãozinho aí, fazer funcionar no Power Bank e direto na tomada. Já gravei o vídeo, já fiz aqui o serviço e já tô subindo agora. Só passar lá no Dot Canal para conferir. Ó, funcionando aí direto na Power Bank e bem potente. Passem lá para ver o vídeo.